Foi o evento que veio uma comitiva grande de empresários brasileiros. Você passou alguns dias lá. Você teria algum comentário para fazer, assim, algo que você achou interessante nesse evento, que você quisesse compartilhar com o pessoal? Muitos. Todos os anos, quando tem alguma visita presidencial à China, seja do presidente, não importa o partido, né, visita presidencial, a Brachan sempre acompanha. A Brachan está na China formada desde 2005, era o antigo Foro Brasil-China, e depois mudou para Brachan. Então, desde 2005 até hoje, todas as visitas presidenciais, nós sempre temos alguém da Brachan acompanhando. Foi muito interessante participar das discussões com o Ministério da Agricultura, ouvir a fala do ministro Fávaro e ouvir o pessoal conversando sobre qual é o papel do governo para com o desenvolvimento dos negócios Brasil-China. Nós sempre temos aquela percepção que o governo vai lá e resolve tudo, mas na verdade o empresariado que vem junto com o governo é que faz a grande diferença nesses tipos de negociações. A turma de empresários que esteve acompanhando o presidente atual na visita trouxe com eles bagagem de anos e anos de negociação com a China e tivemos, graças a Deus, muitos negócios que foram fechados na feira mesmo, na feira não, digo, na visita do presidente. Onde no encontro com o governo chinês eles abriram as portas e os empresários já estavam lá para assinar os contratos. Então foi muito, muito legal. Eu acompanhei todo esse trâmite, eu acompanhei com o governo do estado do Rio Grande do Sul a assinatura dos contratos de exportação de carne gaúcha para a China. Eu conheci as pessoas, os chineses que estão fazendo a compra, os chineses que estão investindo no Brasil e deu para ver uma mentalidade onde o Brasil é realmente a bola da vez. O Brasil é o foco do investimento chinês para os próximos, pelo menos para a próxima década, eu poderia dizer assim.